Começa hoje o pagamento do Auxílio Brasil, programa que substitui o Bolsa Família. Os beneficiários não vão precisar fazer um novo cadastro, porque os dados do antigo programa serão transferidos automaticamente. Serão 14 milhões e meio de famílias atendidas pelo Auxílio Brasil, mas o governo pretende ampliar para 17 milhões já em dezembro. O programa substitui o Bolsa Família e engloba três benefícios básicos. O benefício Primeira Infância, no valor de R$ 130,00 para famílias com crianças de 0 a 3 anos. O benefício Composição Familiar, no valor de R$ 65,00 por integrante para famílias que tenham gestantes ou menores de 21 anos de idade matriculados na educação básica. E o benefício de superação da extrema pobreza para aquelas famílias que continuam recebendo um valor igual ou inferior a R$ 100,00 por integrante após o pagamento do Auxílio Brasil. Cada família pode acumular até três benefícios do programa. E para saber o valor a que tem direito, é só consultar o aplicativo Caixa Tem. O valor médio do benefício passará para R$ 217,00 mensais. Todos os beneficiários do Auxílio Brasil podem, pelo Caixa Tem, consultar o benefício, as parcelas. Isso é uma novidade. Nós não tínhamos antes para o auxílio emergencial. Todos os beneficiários do Bolsa Família vão receber o Auxílio Brasil. Não é necessário fazer novo cadastro, porque os dados serão transferidos automaticamente. Os cartões e as senhas também continuam valendo para receber o novo benefício. Há uma migração automática, todo mês há uma reavaliação realizada pelo Ministério da Cidadania, Dataprev, e a Caixa é o agente pagador. O calendário de pagamento também continua mantido e será pago nos últimos 10 dias úteis de cada mês, de acordo com o número final do NIS dos beneficiários.